Está no ar MP Cidadão. E na edição de hoje, nós teremos o quadro MPRJ Responde totalmente reformulado, com a participação mais ativa do cidadão. E a CODICOM, que é a coordenadoria de comunicação social do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, vai trazer para você as principais notícias da instituição no quadro Minuto MPRJ. E aqui no estúdio nós vamos falar sobre a decisão do ministro do Supremo Tribunal Federal, Edson Fachin, de libertar cerca de 600 adolescentes em conflitos com a lei, que estão em centros de custódia superlotados aqui no estado do Rio de Janeiro. Está no ar para todo o Brasil, MP Cidadão, o ministério público mais perto de você. Como você já sabe, o quadro MPRJ Responde está de volta totalmente reformulado em um novo formato, colocando o cidadão fluminense em contato direto com os promotores e procuradores de justiça do MPRJ. O que o Ministério Público faz para defender a população LGBT? Vitória, o Ministério Público tem atuado em relação aos direitos da população LGBT, em primeiro lugar reafirmando os princípios da igualdade e não discriminação, estabelecendo que não existem níveis de cidadania, estabelecendo isso não só na sua atuação judicial, como na sua atuação extrajudicial, através da participação em audiências públicas, através de manifestações em espaços que reverberam para que a sociedade de fato solidifique esses princípios e. Também através dos processos judiciais, sempre que existem casos relacionados a essa temática, e também acompanhando com cuidado ah, os fatos paradigmáticos que envolvem os direitos relacionados à população LGBT bem como o, o reflexo da, da toda a discussão envolvendo a criminalização da homofobia então o ministério público acompanha o procedimento no supremo tribunal federal relacionado à criminalização da homofobia e os seus desdobramentos também no que a gente chama de ponta ou seja o quanto isso vai refletir na atividade de cada promotor de justiça como essa perspectiva vai ser alterada sempre com a perspectiva de respeito e promoção dos direitos da comunidade de LGBT. O Ministério Público é apenas um órgão acusador e que manda prender? Seu Marta Regina, a sua dúvida é a dúvida de muitas pessoas que imaginam que o Ministério Público é apenas um órgão acusador. A dúvida das pessoas é porque inicialmente era assim. Desde que o nosso país se tornou uma república, o Ministério Público sempre manteve, na fase inicial, uma postura de órgão de acusação, algumas vezes integrando até o Poder Judiciário. Entretanto, com o avanço das instituições, a independência do Ministério Público veio a ser alcançada na Constituição de 1988. Nossa Constituição cidadã. E aí, os constituintes consideraram e entenderam que o Ministério Público deveria ter uma ampliação nas suas atribuições, o que de fato aconteceu. Atualmente, o Ministério Público é o defensor da sociedade, é o defensor do cidadão. Além daquela sua função tradicional. De investigar, iniciar o processo criminal, ele hoje é responsável pela defesa dos direitos difusos da sociedade. Por exemplo, quando as pessoas não têm um atendimento adequado nos hospitais públicos, o Ministério Público pode intervir tomando medidas judiciais para que esse atendimento, da saúde, essencial para a vida, seja efetivo. A educação, da mesma maneira, os percentuais exigidos para a educação muitas vezes não são cumpridos pelos prefeitos nos diversos municípios desse nosso país. O Ministério Público, uma ação civil, ele consegue obter uma decisão judicial nesta linha. Então, qualquer. Direito amplo que atinge o cidadão, o Ministério Público hoje tem uma atribuição constitucional de defendê-lo e ajuizar as medidas para que eles sejam assegurados. É o Ministério Público brasileiro aquele que tem um perfil constitucional mais avançado em todo o mundo civilizado. O Marta Regina, esta sua ideia de, de órgão a Apenas acusador, ele existe em outros países, na Itália, na França, em outros países, no sistema norte-americano também, no Brasil não. O Ministério Público é a instituição da cidadania, pode estar certa disso. O que o MPRJ faz para defender o meio ambiente? Sabino, quero te responder à sua pergunta. Quero te dizer o seguinte: o Ministério Público não se confunde com os órgãos ambientais do município, do estado e da União. Então, esses órgãos é que têm, em primeiro lugar, o dever de proteger o meio ambiente. Sempre que for preciso fazer uma denúncia, é preciso procurar, em primeiro lugar, a Secretaria Municipal do Ambiente, a Secretaria Estadual do Ambiente, no estado do Rio, o INEA, que é o nosso órgão estadual do ambiente. E se houver crime ambiental, procurar o Comando de Polícia Ambiental. O papel do Ministério Público na parte ambiental é fiscalizar a atuação desses órgãos todos e é, investigar e ajuizar ações civis públicas quando detectada falha no serviço público de proteção e promoção ambiental. Basicamente é isso, Sabino. E agora, nós vamos direto à CODICOM, que é a coordenadoria de comunicação social do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, com as notícias do quadro Minuto MPRJ. É com você, Renata Leonardo. Olá, José Fernandes. Vamos ao nosso primeiro destaque. O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro assinou um termo de colaboração com o CEPESC para a realização de pesquisas sobre a violência letal. Contra crianças e adolescentes no Rio de Janeiro. Financiada pelo MP do Rio, a pesquisa tem como objetivo obter um diagnóstico sobre a violência letal de jovens para se compreender melhor as dinâmicas sociais e institucionais que levam os adolescentes a um desfecho fatal. Além de orientar a atuação do MPRJ, a pesquisa também vai subsidiar as atividades do Comitê. Para a prevenção de homicídios de adolescentes no Rio de Janeiro. A nossa segunda notícia de hoje é a seguinte, Zé. O MPRJ, por meio do Cal Infância e Juventude, é finalista com o projeto Quero Uma Família ao Prêmio Conselho Nacional do Ministério Público, CNMP 2019, na categoria Defesa dos Direitos Fundamentais. Os vencedores serão conhecidos no dia 22 de agosto. Durante a solenidade de abertura do 10 Congresso Brasileiro de Gestão do Ministério Público em Brasília. Para finalizar, o Ministério Público Eleitoral, por meio de uma denúncia apresentada pela Promotoria Eleitoral de São Francisco do Itabapuana, obteve na justiça a condenação do vereador Jarédio Barreto de Azevedo. Ele foi condenado a uma pena de oito anos de prisão a ser cumprida inicialmente em regime semiaberto e a perda do mandato. A denúncia apresentada em 2018 aponta a prática de crimes nas eleições de 2016, tais como compra de votos e falsidade de documentos para fins eleitorais. Quer saber mais? Acesse www.mprj.mp.br e não esqueça de acessar as nossas redes sociais. Zé Fernandes. Obrigado, Renata. E agora a gente vai fazer um pequeno intervalo, mas você não saia daí porque o MP Cidadão volta já já. E nós estamos de volta com o nosso MP Cidadão de hoje, falando sobre a decisão do ministro do STF, Edson Fachin... De colocar em liberdade cerca de 600 adolescentes em conflitos com a lei, que estão sob custódia no estado do Rio de Janeiro e em centros superlotados. Eu recebo aqui no estúdio a promotora de justiça, Luciana Benisti, ela que também é coordenadora do CAU Infância e Juventude em Matéria Infracional. Seja muito bem-vinda, doutora Luciana. Obrigado por estar aqui com a gente. Muito obrigada. Explica essa história para a gente: o que, que aconteceu? É, no ano passado, a Defensoria Pública do Espírito Santo impetrou um HC coletivo, pedindo a liberação de adolescentes que estavam em cumprimento de medidas socioeducativas de internação na unidade de Linhares, é, em razão da violação dos direitos desses adolescentes por conta da superlotação da unidade. É, o, o, a medida, o ministro Edson Fachin conferiu uma liminar e o Espírito Santo começou a cumprir, então, a decisão. As defensorias públicas de outros estados né, do, do, do Brasil ingressaram então com um pedido de extensão dos efeitos dessa decisão, porque outros estados também padecem com o problema da superlotação das unidades de internação. Então, é, além do Rio de Janeiro, é, tam, é, Pernambuco, Ceará, Bahia. Também acabaram sendo contemplados com os efeitos extensivos da decisão do ministro Ryerson Faquinha. Quer dizer, uma situação bastante complexa, né? porque a, a opinião pública, de uma maneira geral, como ela não tem um envolvimento pessoal em cima da questão, ela é contra que se libere qualquer pessoa que esteja é, internada porque cometeu algum ato infracional. É, como é que a senhora lida com isso? Como é que o MP ele consegue conciliar essa, essa vontade da sociedade de manter pessoas sendo responsabilizadas, jovens sendo responsabilizados, e por outro lado, a gente tem uma questão que é, o, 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 os ambientes onde estão sendo colocados esses jovens também não são um ambiente adequado. A superlotação é uma situação inaceitável. Ela prejudica, ela praticamente inviabiliza o processo de ressocialização dos adolescentes que praticaram atos infracionais. O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro tem todo um trabalho no sentido de é, evitar e, e tentar resolver o problema da superlotação. Ainda no ano de 2006, o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro celebrou com o Estado do Rio de Janeiro um termo de ajustamento de conduta para melhorias no sistema socioeducativo fluminense e, dentre outras cláusulas, estava prevista a construção é, de quatro unidades de internação. É, passados, né, mais de uma, passados mais de 13 anos, apenas duas das unidades inicialmente previstas foram construídas. Ficaram pendentes de serem identificadas as unidades é, de, que seriam destinadas à região dos Lagos e à região de Niterói e São Gonçalo. Paralelamente a isso, o que a gente verificou ao longo, né, desde 2006 para cá, foi uma explosão no número de atos infracionais em todo o estado. E o estado do Rio de Janeiro não, não é, ampliou o número de vagas é, acompanhando a demanda, o que acarretou a superlotação de todas as unidades destinadas ao atendimento do público masculino. Uhum. Então o Ministério Público ele evidentemente contra a superlotação é, reconhece que isso é absolutamente inaceitável no entanto nos preocupa é, essa questão da liberação desses adolescentes sem o devido atendimento socioeducativo é, na medida em que é, esses adolescentes poderão voltar a praticar outros atos outros atos infracionais ainda mais graves é, ou seja eles serão colocados em liberdade ainda sem condição é, de, de retornarem, né? sem, sem receberem o um atendimento socioeducativo. E qual é o perfil? Como é que é o perfil desses jovens? São, são jovens que praticaram atos análogos né? a, a, a delitos. Graves, médios, leves, como é que é, é, Numa análise preliminar, o Ministério Público, desde, desde do, da decisão, vem fazendo uma análise individual dos processos para verificar a possibilidade é, de colocação em meio aberto ou internação domiciliar, conforme determina a decisão. É, e numa análise preliminar, já se verificou que é, não existem atos infracionais análogos a crimes de menor potencial ofensivo, por exemplo, é, em cumprimento de medida de internação. Até porque é, não, a lei não, não permite que adolescentes que cumpriram atos infracionais análogos a crimes de menor potencial ofensivo sejam submetidos à medida de internação. Então, na verdade, é, estamos nos deparando com, realmente com atos graves. É, teremos que, para dar cumprimento à decisão proferida pelo STF. Terão que ser colocados em liberdade adolescentes que praticaram atos infracionais análogos de crimes de roubo e tráfico de drogas, muitas vezes até com porte de faca, em concurso de agentes. É, pouquíssimos casos de furto, e os casos de furto que já foram analisados são casos de adolescentes que possuem múltiplas reincidências e que às vezes têm também algum comprometimento com droga tem uma estrutura familiar menos sólida, que não aderiram a medidas mais brandas e que por isso acabaram é, sendo encaminhados para a medida de internação. Infelizmente esses adolescentes terão que ser colocados é, em medidas e meio aberto sem nenhuma garantia de que eles vão aderir a essas medidas, porque geralmente essas medidas já foram tentadas antes da internação. Para a gente fechar esse bloco, doutora Luciana, e o papel das famílias desses jovens? É fundamental. É, durante todo o processo socioeducativo, o papel da família é fundamental. É, e um dos grandes problemas do estado do Rio de Janeiro hoje é que, além do, da escassez de vagas, as vagas são concentradas no município do Rio de Janeiro, na capital do estado. Então, é, nós não precisamos apenas ampliar o número de vagas, nós precisamos ampliar o número de vagas de forma regionalizada. Por quê? Adolescentes, por exemplo, é, é, da região dos lagos, da região serrana, eles, como não, como não existem unidades de internação nessas regiões, os adolescentes dessas regiões são encaminhados para o Rio de Janeiro para cumprimento da medida de internação. E muitas vezes eles ficam sem visita, porque as famílias não têm como se deslocar ao Rio de Janeiro para visitar. E, e, e isso viola todos os princípios que norteiam a política de atendimento socioeducativo, que, que justamente privilegia o, o, o fortalecimento dos laços familiares e comunitários. Olha, gente, a gente vai fazer um pequeno intervalo. Esse, esse programa de hoje, ele certamente, é um programa de interesse nacional. Você não sai daí que a gente volta já já com o MP Cidadão. Até já. E nós estamos de volta com o MP Cidadão hoje discutindo um tema muito importante. Né? Nós vimos que o ministro Edson Fachin ele determinou a soltura de mais de 600 jovens que estavam abrigados dentro de instituições de ressocialização aqui no Rio de Janeiro e em outras partes do Brasil também. E a doutora Luciana aqui no intervalo a gente estava conversando é, sobre o perfil desses jovens e no interior do Rio de Janeiro e provavelmente no interior do Brasil isso não era muito comum você ter jovem Jovens desamparados, né? O que aconteceu, doutora Luciana? É, no Rio de Janeiro, não sei na realidade de outros estados, mas no Rio de Janeiro a gente vem verificando um incremento da prática de atos infracionais também nas cidades do interior do estado. Então, é, cidades como Cabo Frio, Nova Friburgo. É, apresenta um índice muito grande de adolescentes envolvidos com a prática de atos infracionais, especialmente tráfico e roubo. Quer dizer, se reprimiu o crime nas capitais? Eles acabaram interiorizando, exatamente. Hoje em dia, assim, praticamente todas as cidades do Rio de Janeiro têm se deparam com esse problema. Existe uma, uma visão, assim, que é meio senso comum das pessoas que não são do, do meio jurídico, até dentro do meio jurídico que afirmam que é, os menores eles acabam indo para o mundo da delinquência porque a lei é muito branda. Qual a opinião da senhora? É, eu acho que não, eu, O que a gente percebe de uma forma geral é que é, as políticas públicas de prevenção também vêm falhando. É, um dado muito importante com relação a essa questão infracional é a questão da evasão em frequência escolar. O adolescente quando ele chega para ser ouvido pelo promotor de justiça em razão da prática de um ato infracional, ele geralmente já está fora da escola há muito tempo. Outra política também que a gente verifica que está muito enfraquecida é a questão da, das rede, da rede de saúde mental. Então, o que a gente percebe é, é esse enfraquecimento das políticas de prevenção que acabam ensejando né, a, a, a prática dos atos infracionais. Da mesma forma, por exemplo, com relação às medidas socioeducativas em meio aberto. É, que são de competência executiva dos municípios. Essas medidas elas precisam ser fortalecidas. É, uma medida em sócio educativo e meio aberto, bem aplicada, bem executada, pode justamente evitar que esse adolescente reincida na prática do ato infracional e acabe é, é, sendo encaminhado para uma medida mais gravosa, como a internação. Quer dizer, o perfil desse rapaz, desse jovem é muito parecido, né? Um jovem sem escola, uma família desagregada, é. pobre, Exatamente. A gente faz a oitiva informal de todos os adolescentes que são aprendidos pela prática de ato infracional e a gente verifica que eles têm justamente é, esse perfil e a gente percebe a importância e a necessidade é, de se fomentar as políticas públicas de prevenção. E meninas? Tem meninas também? Como, como é que... Como é... A quantidade de adolescentes é, de sexo feminino é muito, muito menor. Elas, é, elas respondem a cerca de quatro quatro do efetivo total então mas acabam sendo sacrificadas porque justamente porque são, é, o efetivo é muito menor só temos uma unidade de internação destinada ao público feminino em todo o estado então adolescentes de sexo feminino que praticaram atos infracionais em Resende ou em Campos, elas têm que ser encaminhadas ao município do Rio de Janeiro, à capital do Estado, para cumprimento da medida. Doutora Luciana, eu vou fazer uma pergunta, mas imagino mais ou menos a resposta. Sem o Brasil resolver a questão da educação, a gente consegue reduzir a delinquência juvenil? É, não, é fundamental é, não só garantir o acesso, mas também a permanência. É fundamental que a gente reflita sobre é, essa questão. Não, a gente não vai conseguir resolver o problema. A gente entende que é fundamental hoje, para tirar o sistema socioeducativo do colapso em que ele se encontra, especialmente no estado do Rio de Janeiro, é fundamental que a gente crie as vagas. A gente tem um déficit, a gente trabalha com déficit no Rio de Janeiro de cerca de mil vagas uhum. para a internação. Então, para garantir um atendimento digno a esses adolescentes hoje, a gente entende que é primordial a criação dessas vagas. Agora, paralelamente a isso, a gente tem que investir sim nas políticas de prevenção. E por isso que o MP também ele atua muito em cima do, do, do poder executivo né, para que ele cumpra essas, essas obrigações constitucionais. Né? Com certeza. A gente trabalha é, justamente como fomentando é, o que o poder público cumpra com seus deveres. Gente, olha, o programa está muito bacana, um programa de utilidade para todos nós aqui no Brasil, mas infelizmente o MP Cidadão de hoje fica por aqui. Eu agradeço mais uma vez a presença da promotora de justiça, Luciana Benisti. E que também é coordenadora do CAL Infância e Juventude Matéria Infracional. E você também pode nos acompanhar através das nossas redes sociais e mandar suas críticas e sugestões para o nosso e-mail que está aparecendo aí na base do seu vídeo. E a gente se encontra na próxima semana em mais um MP Cidadão. Um forte abraço e até lá. Tchau!